Terça-feira, 5 de março, 2023. Nós tá como? Nós tá de lareira, ó, esquentando o pezinho, porque aqui em cima onde nós estamos está frio. Ó, o estralar da lenha, o crepiscar da lenha. Ah, o tempo melhorou. Olha como tá a paisagem lá fora. Vou abrir aqui. O vale lá embaixo. Olha o vale lá embaixo. Nós está aqui. Urubici. Ah, pousada Bosque Urubici. Nosso chalé. Chalé pôr do sol. Ó. Sossegadinho aqui, ó. Tá frio? Tá frio. Porque choveu hoje. Choveu muito. Mas agora passou. Lá no vale mesmo agora tá batendo sol. Lá embaixo. Ó. Mas aqui tá começando. Até sair essa neblina toda. Mas tá gostoso. Ó. Meu amor tá ali, ó. Só zapeando. É, pensa. A lareira crepiscando. Ah, tá ruim a situação. Meu amor. Ó, cama já foi revirada. Só falta encher a hidro depois, ó. Nós merece também, né? Merece. Ó, as roupas. É, tem tudo. Show de bola. Show de bola. Sossegado. Cozinha com tudo que precisa. Banheiro também caprichado. Aqui eu recomendo. Amanhã eu vou fazer um vídeo mais completo do chalé, entrando ali desde lá de fora. Ó, aí até o Nino apareceu, ó. Até o Nino escutou eu conversando, ó. Tá vendo? Esse é o Nino. Você não caga aí, né, Nino? Não ficar por aqui, porque já saiu o que não devia.